Eu ia dizer, meu querido, olha, só se você me espancar e me colocar na mão, porque eu posso ficar aqui, você não sabe o que eu posso ficar aqui. Nada, eu não tô fazendo nadinha, só tô com o microfone na mão. Ei, ela tem que mandar pelo motorista, né? A gente tá social, sem combustível. Ele tá sem combustível. Mandei porra nenhuma, não. Paraense vai pagar muito mais caro que o gato depois.